Qual a dupla tem a melhor dinâmica? Ainda bem que não tem um Batman e Robin. A dupla dinâmica. Meu Deus. Temos e Urahara, Vegeta e Goku, Gon e Killua, Saitama e Genos, Obito e Kakashi, Sukuna e Kakashi. Ó, oh, Sukuna e Gojo. A dupla ali, ó, de Bleach, pelo amor de Deus, que dinâmica legal. Eles funcionam como dois pontos... De interrogação dentro da obra. Você não sabe o que, que eles vão fazer, você não sabe o que eles são capazes e cada um de um lado da trama. Opostos. Muito foda. Goku e Vegeta, na saga Z Tinha uma dinâmica mais intensa, com o Vegeta querendo lutar contra o Goku e o Goku fugindo, tentando fugir pela tangente e não querendo lutar contra o Vegeta. No Super, isso ficou um pouco diferente. Os dois trabalham mais em conjunto, existe aquele aquela invejinha do Vegeta para com o Goku, por ele estar tá sempre um degrau acima. A dinâmica do Gon e Killua. Você vê o encontro da inocência do Gon conflitando com o passado sombrio do Killua. Isso é muito interessante, porque apesar da diferença enorme entre a inocência e a maldade entre esses dois personagens, são duas crianças que estão ainda assim aprendendo com o mundo externo e eles se encontram no meio, e isso cresce e aflora uma amizade sensacional. Para mim, a dupla mais leal aqui de todas essas seis é Gwen Kilu: Genos e Saitama. Uma dinâmica assim, meio meh, esses dois, tá? Porque é um meme essa, essa, essa dupla. É só um meme. Dinâmica entre Kakashi e Obito. Basicamente, é um plot twist atrás do outro. No começo eram amigos, depois ele morre, depois ele descobre que não morreu, depois eles lutam, depois o óbito tenta se redimir. É plot twist atrás de plot twist. Sukuna e Satoru Gojo é uma dinâmica misteriosa ainda, porque está em desenvolvimento, a gente não sabe o que pode acontecer, a gente sabe que eles são contrapartes da mesma moeda. Top 3 de melhores dinâmicas aqui ó, a dupla Goku e Vegeta fica em terceiro lugar, Urahara e Aizen fica em segundo lugar e em primeiro fica Gon e Killua. que duplinha sensacional.